tudo bem? Estamos na nossa série Pelo Mundo México. E se você não assistiu o episódio 1, eu sugiro que você volte lá e assista, porque tá muito legal. E também é um episódio onde eu dou assim o toque da nossa série, que a gente está falando sobre a filosofia tolteca. No episódio passado, eu falei dessa palavra, tolteca, e o que isso significa. E essa palavra significa, na língua nahual, que é a língua antiga dos toltecas, artesão ou artista. E a gente pode se aprofundar um pouco, né? O que que significa isso? O que que significa esse artista? Muito bem, os toltecas acreditavam que esse mundo aqui que a gente vive não é real. Esse mundo é um sonho. E talvez você já tenha ouvido falar isso. Você deve ter ouvido falar, não, nada é real, tudo é um sonho. Porque existem muitas filosofias, existem filósofos, existem sábios, professores espirituais que dizem isso. Isso que a gente vê não é real. Eu gosto muito, particularmente, de relacionar com a física. E se a gente for pela física, a gente vai ver que o nosso mundo não é real mesmo. Então vamos pegar uma coisa bem sólida, por exemplo, o seu corpo. Nada é tão real e sólido como o corpo que a gente tem, né? A gente vive com o peso do corpo o dia inteiro. Mas se a gente for entrar lá dentro do corpo e for observar o que tem lá dentro, a gente vai ver que existe algo muito pequenininho chamado célula. Todos os seres vivos têm célula. E eu ouvi dizer que no nosso corpo nós temos 13 trilhões de célula. É muita célula, não é mesmo? Pois bem. Corpo humano, 13 trilhões de células. Agora vamos lá dentro e pegar uma célula só. Lembra como a gente estudou na escola? Parede celular, núcleo celular e aqueles pedacinhos todos, mitocôndria e etc, etc. Pois bem, imagine aquilo. E aí a gente vai lá dentro da célula e sabemos que a célula é composta de átomos. E o que que tem dentro do átomo? Né? Praticamente só espaço. E sabe quantos átomos tem dentro de uma célula? Também, por incrível que pareça, são 13 trilhões de átomos. E o átomo é assim, né? O núcleo. E se o núcleo fosse aqui, a gente teria lá distante um elétron que gira em torno desse núcleo. Então, hoje sabemos, através da física, que um átomo é praticamente zero matéria e bastante espaço. O núcleo, muito espaço e os elétrons girando em torno dele. E se a gente for num átomo, a gente vai ver isso, espaço e um pouquinho de matéria. Mas também a física nos mostrou que essa matéria do átomo pode explodir e se transforma em energia. Então, em última instância, o que que é tudo isso, senão espaço e energia, né? A física já diz isso. E esse povo tão antigo, 12 séculos atrás, os toltecas disseram a mesma coisa, mas sem o ponto de vista da física. E disseram assim: esse mundo é um sonho. E existe o sonho do mundo, que é um sonho coletivo, que todos nós sonhamos juntos, e existe o sonho individual. Agora, por que que o tolteca se chamava artista? Porque você, assim como qualquer ser humano, pode ser um artista dentro desse sonho. No caso da filosofia tolteca, o artista é um ser único, é um ser exclusivo. O artista, ele é autêntico. A gente pode olhar entre os artistas que a gente conhece, né? Pega aí os artistas do mundo. Certamente você tem um artista ou outro que você gosta mais. Eu tenho os meus também. Personalidades que a gente gosta. Eu vou dar alguns exemplos para você aqui de artistas que eu curto. Eu gosto do Freddie Mercury, do Queen. Já morreu há algum tempo, mas eu gosto dele. E olha que artista fenomenal. Presença de palco e aquela voz maravilhosa e a criatividade dele. Vamos pegar outro artista. Eu gosto muito de um artista plástico que
que também já é falecido, chamado Salvador Dalí, que foi um dos precursores de um tipo de arte chamada surrealismo. Gosto muito dele. E que personalidade! Um artista espanhol, ele tinha um bigode assim, e tinha uma esposa que ele sempre retratava. Uma personalidade única. E é disso que o Tolteca está falando quando diz o artista. Cada um de nós é um artista dentro desse sonho chamado vida. Mas para a gente entender, para a gente sentir, para a gente encontrar esse artista dentro de nós, essa autenticidade, a gente tem que se pôr em contato com essa pessoa que é você, com essa pessoa que é cada um de nós. E às vezes eu percebo que isso é um pouco difícil, porque a nossa mente, que aqui no Ser Felicidade eu vivo chamando, né, o cabeção, ele critica essa pessoa que você é. E ele diz assim: eu não quero ser esse aqui, eu quero ser essa outra pessoa. E propõe para você um ideal de pessoa, mais ou menos quem você deveria ser. Mas você não é quem você deveria ser. Não é nem hoje e nem será, porque você é uma pessoa absolutamente incrível e única. Cada um de nós é um ser autêntico. Cada um de nós tem uma impressão digital que é única. Cada um de nós tem uma íris no olho que é única. Cada um de nós tem uma tonalidade de pele que, por incrível que pareça, é única. Por mais parecidos que duas pessoas possam ser, cada uma é única. Até gêmeos idênticos não são idênticos. São únicos e especiais. Mas a nossa mente não se conforma com isso. Ela não se conforma com essa autenticidade. E ela projeta algo que você não é. E ela diz assim: você devia ser assim, assim. Você deveria aquilo, aquilo, outro. E te põe para baixo e te critica. Porque ela te compara com uma ideia. Ela te compara com uma fantasia. Nessa filosofia que a gente está olhando aqui, na nossa série pelo México, diz assim: você é um artista único, exclusivo, autêntico. E nessa sua autenticidade, você tem um poder no sonho do mundo. Você tem praticamente a capacidade de pintar o quadro que você quiser, de estar nesse palco da vida de uma forma maravilhosa e esplêndida. Mas como é que a gente faz para encontrar esse artista dentro de nós, que é exclusivo, único, maravilhoso, que de fato chama a atenção de todas as pessoas? A gente precisa entrar nesse processo de conhecer que pessoa é essa que você habita. Muitas vezes aqui no canal eu digo que cada um de nós é duas pessoas em uma. Duas pessoas em uma. Uma pessoa é esse ser que percebe quem você é. E a outra pessoa é o artista, o personagem que você vive. Esse ser exclusivo e autêntico. Como é que a gente faz para conhecer isso? A gente, de certa forma, precisa se apaixonar por essa pessoa. Como eu, que gosto do Freddie Mercury, ou gosto do Salvador Dalí e tantos outros artistas que chamam a atenção. A gente gosta dessas personalidades. E esse mesmo gostar, e esse mesmo ser fã, esse mesmo, né, hoje em dia a gente segue umas pessoas por aí, você precisa desenvolver como esse ser observador se apaixona, segue, admira, curte o artista, a pessoa que você é. Eu te posso dar aqui um pequeno exercício, um jeito para você começar a entrar em contato com isso. Que ser que é esse?
Pense em você quando você era criança. Como é que era essa criança? Era uma criança espoleta que estava em todos os lugares? Era uma criança retraída? Era uma criança curiosa, criativa, que fantasiava? Que criança era essa? E começa por aí. E se apaixona por aquela criança. E pega aquela criança no seu colo, a criança que você era. Fala: olha, minha criança, você é única. Você é autêntica. E deixa essa criança falar um pouco com você. E aqui tem um comecinho para a gente começar a encontrar esse artista e essa autenticidade. Eu sei que tudo bem a gente admirar um artista ou outro, olhar, ter como modelo, tudo bem. Mas ainda assim, você é único. E dessa maneira, esses ancestrais da humanidade, chamados toltecas, nos disseram isso. Você é um artista e é único. E busque isso em você. E vamos construir, nesse mundo que é um sonho, a nossa arte. E no próximo episódio da nossa série aqui no México, a gente vai falar de um termo tolteca muito interessante que se chama mitote. E eu vou te mostrar que mitote, para os toltecas, é a mesma coisa que eu estou chamando aqui de cabeção. E se você está curtindo um pouquinho da filosofia tolteca, essa série aqui no México, deixa um gostei para mim. Se você ainda não é assinante do canal, assine o canal Ser Felicidade. Se você acha que esse vídeo foi legal e foi bom para você, compartilhe com quem você ama. Um beijo.